sabe-me se eu quero ir ver ali a zona onde a gente vai fazer o nosso aniversário. Mas a gente está aqui a para ver coisas, já não é assim? Exatamente, estamos aqui nas preparações do nosso aniversário. É verdade. Começa amanhã. Epá, tem um palco que é uma maravilha. Exatamente, temos todas as noites duas bandas, você depois temos DJ. Ah, parece a São Joaninas aqui das 5, não é? São mais pequenas, mas é a preparação para as São Joaninas, que a gente está há muito tempo sem festa. É verdade. E o povo está, nota-se, está ansioso, está na altura de começarmos a abrir isto. Já está tudo a precisar de tirar máscaras, aliviar umas festazinhas. É verdade. Pá, também aqui uma tenda ao ar livre, as coisas têm estado controladas. Temos aqui espaço verde e muros e cerrados para curar as cadelas quantas queiram. Exatamente, não é? Podem bem à vontade, a gente está a tratar de não faltar bebida. Pá, as bandas à partida têm tudo para correr bem, temos bandas de cá, tem o Céu à Viu para começar com o Futuro Comadoras, depois temos os Rons. Começaste do final, mas vou começar do princípio. Tá. Já são 20 anos, não é? Com as vaquinhas. São 20 anos, sim, senhor. Portanto, fazemos 20 anos. Há 3 anos, antes da gente fechar, já tínhamos feito assim, foi a primeira vez que fizemos assim festa em tenda. É uma forma também de fazer uma festa para as pessoas que nos visitam diariamente comemorarem a festa connosco, porque não é, o trabalho todo que isto dá para 2 dias é um bocadinho difícil. E é o vosso carinho para com os clientes. É um encargo um bocadinho grande, e então a gente tenta fazer uma festa para a gente celebrar todos juntos e também criar um ambiente agradável para quem nos visita todos os dias. Fizemos no exterior, porque assim quem quer confusão e quer estar numa zona calma, lá fora continua a trabalhar normalmente. Um espaço belíssimo. Aqui as entradas são pagas, pá, porque a gente quando faz uma tenda no exterior tem custos de tendas, tem custos de licenças, temos que ter uma equipa maior, e é um bocadinho para ajudar aqui, porque também temos bandas, temos cachês, temos... Não vamos falar em valores, mas é uma coisa simbólica, exatamente. Exatamente, por isso... Como é que nasce o coisa, Vaquinha? Tu lembras-te, tu já tens 30, não é questão de... Eu tenho 31. Então eras miúdinha quando teu pai começa com este negócio. O meu pai sempre teve vacas e ele... Eu lembro-me dele começar no processo, eu tinha 8 anos, dele começar aqui com a fábrica antiga. Sem saber o que é que ia fazer aquelas vacas, exatamente, não é? Eu queria aproveitar o leite para fazer alguma coisa, porque ele também não gostava muito de vacas. Então ele, como fornecia leite para o antigo artesão, começou a fabricar. Pagou-lhe a patente, eu vou cá ajudar, e eu lembro-me perfeitamente desse processo. Hoje em dia o nosso bar foi ali que começou o processo inicial, era tudo ali. É interessante, ok. Exatamente. É um coiso de vaca, aliás ontem no... No Palmeirinho, como é que perguntavam qual era o queijo, não sei o quê, se era dos Açores, a gente sabia logo que era o de São Jorge. Exatamente. Esta gente não percebe nada de queijo dos Açores. Sim, sim, não, e neste caso a gente tem as nossas próprias vacas e é que transformamos o leite, a gente continua com a parte da lavoura. É purpuríssimo o vosso queijo, exatamente, que é mesmo assim. Como, esta aceitação de queijo vaquinho ao longo deste tempo, como é que veio assim de feita por parte das pessoas? Vocês começaram então a receptividade, não é? Para já é um queijo um pouco diferente dos outros, não é? Sim, isso também tem a ver com o facto de ainda ser um queijo feito de forma artesanal, não há máquinas, ainda é as mãos das pessoas que estão lá. Exatamente, é verdade. E aqui a ideia também foi tornar o queijo vaquinho uma empresa dinâmica, uma equipa jovem e que se vai adaptando às situações. E também tem uma equipa fantástica que tudo que eu que ponho, eles abraçam sempre. Dizem que é para matar, eles dizem que é para esfolar, não é? Eles também sugerem ideias, por exemplo, a mesma ideia aqui do Balinho de Carnaval. Exatamente, é verdade. E é também criar aqui, apesar do nosso objetivo ser vender queijo, também ser uma marca muito associada a momentos, as pessoas sentirem um carinho e terem histórias que aconteceram no queijo vaquinha, e é um bocadinho isto que a gente quer criar. Como o vaquinha sentir o momento e sentir a tradição. Exatamente, que é mesmo assim. Exatamente. Vamos à festa, agora sim, isto foi para não estar a amassar as pessoas, foi como é que nasceu o queijo vaquinha muito rapidamente. O queijo vaquinha. Vamos agora à festa. Temos sexta, amanhã. Exatamente. Hoje é 7, é amanhã, 8 e 9, sábado e domingo. Exatamente. Vamos ao sábado. Sábado. Aqui é a parte da tenda, começa pelas 9h30, inicialmente com o concerto do Céu à Viu, que é com o Frederico Madeira e o Dário. Depois temos os Rom, que é assim uma bandazinha de rock também aqui da Terceira, muito engraçada. A seguir temos o DJ, que é do Porto, o DJ Dre, também estamos assim para a malta mais nova que depois gosta de ir para a noite dentro. Os mais idosos também podem vir, não há problema. Exato, também podem abandonar. Exatamente. No segundo dia temos uma banda de Lisboa, em que temos, é uma música, eles tocam um bocadinho de música brasileira, é assim aquele ambiente agradável, que contenta um bocadinho toda a gente. E depois temos seguido o Tiago Mendes, que é um DJ que também vem do Porto, é assim um jovem DJ, tem 25 anos e...
parece muito promissor e ele é bastante simpático e puxa muito para as pessoas, também estamos à espera de uma grande noite. Meter a grupos que nós não conhecemos, pronto, muito para também fazê-los chegar aqui à nossa população. É, exatamente. São grupos que nunca tiveram nos Açores, é que também exatamente. É a primeira vez que eles vêm aos Açores. É uma ponte que se cria. A gente gosta muito, claro, que as bandas de cá são importantes e são fundamentais, a gente gosta aqui de fazer uma ligação com as duas para criar um cartaz apelativo. Uma miscelaneazinha, que é mesmo assim. Há novos projetos do Cois Vaquinha, novos sabores, ou os sabores que existem já são suficientes? Não, os sabores, por enquanto, mantém-se. Isto foi 2 anos que estivemos assim parados, pá, criamos a edição metade do queijo cremoso, mas é um queijo muito trabalhoso, em que fazemos sol e assim ao Natal, porque é ali o mês de janeiro que é mais calmo, mas por enquanto manter o que está bom e não inventar muito, porque isto também foi 2 anos. Pode começar a estragar, não é? Exatamente. E foi 2 anos que estivemos parados, isto foi muito bonito, mas agora é que está à espera de se melhorar. O teu pai dizia bem que pronto, é muito complicado aguentar uma empresa destas no, na altura de pandemia que nós passamos. Que é mesmo assim. Exatamente. Há gente para pagar, há produtos para se fazerem, isso aí, uma série de coisas que as pessoas às vezes nem imaginam. Que a gente deixa de faturar menos, mas os custos são os mesmos, as vacas é verdade. Continuaram a dar leite, temos que fazer o cois, não se pôde parar. É verdade. Exato. A vaca não faz greve. Na fase. Ao contrário de muitos funcionários, exatamente, não é? Sim, senhor. Ó Zita, muitos parabéns. Que venham mais 10, como diz o outro. E um grande abraço ao teu pai, à tua família. E vamos então para a festa. Okay, sim, um grande abraço. Obrigado. Obrigado.